Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui no meu canal de 99 noites. Faz um tempo que eu não travo. Gente, eu vou testar uma coisa que eu nunca testei aqui no 99 noites. Linda, agora fogueira de alien. Eu não sei se isso vale a pena ou não vale. Vou testar aqui no vídeo, tipo aquele fogo lá que demora mais tempo pra apagar. Só volta aqui, tá? Espirrei. Então, por isso que eu parei a trocação rapidão. Olha como fica bonito. Eu quero falar uma coisa. Tá, é pra ela tá mais ou menos aqui. Ela demora um pouquinho mais tempo pra apagar. Mas não vale botar a pena não, tá? Sinceramente, não é tão útil assim. Vamos ver aqui. Normalmente os vídeos na vida real são vídeos curtos. Dessa vez eu faço um vídeo um pouquinho maior. Normalmente eu faço uns 10 minutinhos de vídeo. Eu quero. Hoje passa. Fogueira aumentou o nível. Bioma de lava. Gente, esqueci de pegar a missão diária. Sou muito esperto. Só que não. Tem alguma coisa aqui? O que não vai ter nesse baú aqui, gente? Armadura de couro. Gente, vocês não viram que eu sou bom mais no 99. Mas eu tô usando a roupa da TDR. Ó, vai lá no Teodoro. Ele é um cara bem legal. Vou deixar o link do canal dele aqui pro vídeo. Pra vocês poderem ir lá. Bem legal. E quem não conhece, ele vai conhecer. Eu vou colocar o link aqui no vídeo. Gente, normalmente quando eu travo um vídeo que é pra ser um vídeo legal. Então por isso normalmente eu não tô salvando os tiros agora. E por isso eu também não tô aumentando a pancada. Vocês falam que eu sou ruim. Essa série eu fiz 101 dias sem morrer aqui no 99 noites. Sim, consegui fazer. Será um soco solo. E, gente, eu vou fazer um vídeo aqui no meu canal, especificamente mostrando como você pode fazer uma base boa e rápida. 99 noites. Então, se essa o vídeo vai ser lançado, talvez seja amanhã ou até amanhã no canal. Sim, esse vídeo está sendo feito a sexta-feira.
Vem cá, coelhinho, vem coelhinho, vem com. Vem cá, coelhinho, machado. Vem cá, coelhinho, machado. Vem cá, coelhinho, machado. Não pensa em dueto. Vou até aproveitar isso. Vem cá, coelhinho. Sai quando? Isso aí, provavelmente vai ser feito no mesmo vídeo aqui. Então, tipo, se eu vou pegar matéria, vai ser um tutorial bem pequeno. Vai ser rápido? Vai, eu acho que vai ter só um minutinho de vídeo tutorial. Vou fazer uma base no noite boa. Nada. Lendária, não, se os três caras me esperar ali na porta, vai ser louco. Vou pegar isso. Você quis muda. Meu Deus, só pra você ver como tem interesse o quarto aqui é ruim. Gente, eu tô fazendo pouco. Eu não tô muito travando nesse level web porque, tipo, acho mais legal não trava. Eu não posso muito travar, fazer vídeo de Slab Battle por uma coisa. Vai, por eu estar travando, isso vai no meu celular travar um pouco e não derrotar tão rápido. É por isso que normalmente nos vídeos de Slab Battle a hitbox do meu personagem ser tão bugada. Porque, tipo, eu tô num lugar com uma internet meio fraca. Tem um único lugar que eu sempre faço vídeo quando todo mundo tá acordado. Quando todo mundo tá dormindo, até fica melhor, porque eu posso trabalhar lá na sala. Que falei? Agora eu vou salvar pra minha criança, tá? E, tipo, não tô salvando não. É só pra ser sério. E até que é fácil. Se você tiver com a linha, é mais fácil. Começa. Sério, ódio, você. Tá bugado. Nunca vou trollar. Ai, minha família. Toma essa. Você não mexe meu amigo? Toma. O teu filho lá. Lá o seu. Eu não tenho perna. Gente, eu não sei se eu consigo fazer vídeo de 15 minutos aqui no YouTube. Mas eu vou fazer um gago, liguli, uma tchala, gago. Toda essa noite tá passando. Gago, liguli, uma tchala, gago. Assim. Agora a gente vai ver se vai ter o evento de sábado do Alien. Se ter o evento do Alien vai ser à noite. Vou usar um pouquinho aqui. Muito fácil. E você não precisa de uma classe alien pra poder ser bom aqui pra salvar. É bem fácil, na verdade. Nossa, vou salvar aqui. Eu não faço feiticeira 99 noite porque ele trava muito.
E o meu recorde foi 1 hora. Então, tipo, seria 1 hora de gravação. São de vídeo, então não tá muito bom pra gravar, não. Gente, eu vou feliz porque tá funcionando o fogueira. Não, não foi medo, não. Antes de lançar mato, eu tô falando. Não se vai só antes de lançar mato. Você tá vendo? Eu tenho habilidade escura automaticamente. Nossa, gente, vou ter que comer uma carne crua. Desculpa. Tive que comer carne crua. Ela não tá com o pé capoteira. Né? Ah, gente, eu não tô junto aqui na casca do Museu. É uma coisa só meio noob, né? Então não quero me arriscar muito, né? Vai sair amanhã o vídeo, tá? Tutorial com fazer uma base no 99 noite. Que é mesmo roubado. Aí, gente. Peraí, eu vou tentar deixar o vídeo um pouquinho mais longo. Ah, diz que a gente fala uma coisa, todo mundo fica lento de classe. Todo mundo... Meus irmãos, os alienígenas. Não, alienígenas. Estão vendo meus irmãos, meus parentes? E aqui, ó. Aqui, isso. Ué, eu não tô com calento que coloca textona nas coisas? Ô, calento mentiroso. Tu tá mostrando uma questão. Mas, gente, eu tá ficando aqui no meu vídeo, então até mais e tchau. Essa aí é a